Olá, eu quero cumprimentá-lo desejando a graça e a paz de Cristo Jesus. É bom estar falando com você, é bom compartilhar a palavra de Deus. Ela é rica, ela é viva, ela é eficaz, ela é poderosa, ela é transformadora. Jesus Cristo disse certa feita: passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não passarão, elas permanecem para todo sempre. Por isso é muito bom conversar com você sobre aquilo que é eterno, sobre aquilo que permanece, sobre aquilo que não acaba, a palavra de Deus. No Evangelho de Marcos tem uma narrativa muito interessante, muito impressionante, quando um pai traz o seu filho debaixo de uma opressão, debaixo de uma aflição, debaixo de um tormento, ele traz para os discípulos de Jesus para expulsar esta opressão, esse tormento, esse espírito maligno. O texto diz assim: quando chegaram onde estavam os outros discípulos, viram uma grande multidão ao redor deles e os mestres da lei discutindo com os discípulos de Jesus. Então Jesus chega onde estavam os demais discípulos, porque ele estava com Pedro, Tiago e João, eles estavam lá no Monte da Transfiguração, eles descem, encontram essa situação, os mestres da lei discutindo com os demais discípulos que ficaram ali. Logo que todo o povo viu Jesus, ficou muito surpreso e correu para saudar Jesus. Perguntou Jesus para os mestres da lei: o que é que vocês estão conversando com os meus discípulos? Um homem no meio da multidão respondeu: mestre, eu te trouxe meu filho que está com o espírito que o impede de falar. Ele está mudo. Onde quer que o apanhe, joga no chão. Ele espuma pela boca, arranja os dentes, fica rígido. Pedi aos teus discípulos que expulsasse o espírito, mas eles não puderam. Então, imagina o seguinte: uma criança normal, falando, conversando, brincando, alegrando a sua família. Agora, simplesmente um espírito maligno toma essa criança, ele agora não consegue mais falar, e ainda esse espírito maligno começa a querer matar essa criança, com crises, jogando no fogo, jogando na água, tentando matá-lo. Esse quadro é um quadro muito interessante. Às vezes nós pais e avós, às vezes a gente olha a criança na mais perfeita inocência, mas nós não podemos nos esquecer que Satanás e seus demônios, eles também investem contra as nossas crianças, contra os nossos filhos. Esse é um quadro que revela, que mostra claramente isso. Ou seja, nós pais devemos proteger os nossos filhos, proteger as nossas crianças. Precisamos cuidar delas. Esse homem, ele trouxe o seu filho para ser liberto. Ele trouxe o seu filho para sair dessa situação de angústia, de tormento, de aflição. Será que nós, pais, estamos levando os nossos filhos à palavra de Deus, à igreja, a Cristo Jesus? Ou os nossos filhos já com 8 anos, 9 anos, dizem: ah, eu não quero ir na igreja hoje não, eu quero ficar brincando, quero ficar no joguinho. Você diz: ah, então filho, então fica aí, filho. Será que nós estamos fazendo assim? Ou nós estamos levando os nossos filhos a Jesus? A Bíblia diz, queridos, ensine a criança, ensine o menino no caminho que deve andar. Se a Bíblia diz ensine, porque ele não sabe, ele não pode escolher, ele não pode decidir. Por mais que ele fique batendo o pezinho, ficando fazendo birrinha, tal, pegue-o pela mão e leve-o. Faça assim, para que você amanhã não venha ter tristeza sobre tristeza, angústia sobre angústia. E aí o texto diz que os discípulos de Jesus não puderam libertar. Isso eu acho tão bacana esse texto, porque eu e você, nós homens, não podemos expulsar demônios na nossa força, na nossa capacidade. Nós necessitamos de Cristo Jesus, do nome de Cristo Jesus, do poder que há em Cristo Jesus. Então Jesus disse, então eles trouxeram o menino e quando o espírito maligno viu Jesus, imediatamente causou uma convulsão no menino. Este caiu no chão, começou a rolar, espumando pela boca. Jesus perguntou ao pai do menino: há quanto tempo ele está assim? Desde a sua infância, desde quando ele era bem pequenininho, Senhor, respondeu. Muitas vezes esse espírito lança no fogo, na água, para matá-lo. Mas se podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós, ajuda-nos. Ele diz, é tão legal ver esse pai falando no plural, né? O pai não disse, ajude ele, socorre ele. Ele disse, ajuda-nos. Essa consciência de família, essa consciência de casa, essa consciência de lar. Imagina quando eu e você
tivermos essa mesma consciência na igreja, né? Esses dias eu vendo uma pessoa diz assim, não, porque ela, os pastores lá, eu falei, mas você não é membro dessa igreja? Sou. Por que você diz eles e nós? Que divisão é essa? Você na hora de você assim, nós, a nossa igreja, nós membros da igreja. Então você fala com seus pastores como se fosse eles e você membro como se fôssemos nós. Esse pai, ele tem uma consciência de família, ele diz, ajuda-nos, socorre-nos, tem compaixão de nós. Na nossa igreja precisamos aprender a orar assim, Senhor, ajuda-nos, socorre-nos como igreja, tem compaixão de nós, eu sou membro dessa igreja, eu faço parte da membresia dessa igreja. E não eles e nós. Esse espírito maligno de divisão, de discórdia, de crítica, de juízo, isso precisa acabar. Aí o texto diz assim, imediatamente Jesus diz, e ele diz, Jesus diz, se podes, porque o Pai diz, se o Senhor pode nos ajudar, Jesus diz, se eu posso ajudar você, do que você está falando? Tudo é possível aquele que crê. Quanto que é possível aquele que crê? Tudo. Quanto? Tudo. A quem? Aquele que crê. Aquele quem? Qualquer pessoa. Aquele que crê. Quem está dizendo isso? Jesus. Sou eu que estou dizendo, é possível aquele que crê? Não, Jesus está dizendo, se você crê, torna-se possível. Torna-se possível a vitória, torna-se possível a bênção, torna-se possível a conquista, a libertação, o livramento do seu filho, da sua filha. Você, mãe, que sofre angustiada aí pela sua filha, que está se afastando da igreja, se distanciando, e você se lamenta, é possível. Vamos crer que Jesus pode. E ao crermos que Jesus pode, nós nos fortalecemos no Senhor e na palavra do seu poder. E o texto diz então que quando Jesus viu que a multidão estava se ajuntando, repreendeu o espírito imundo, dizendo, espírito mudo e surdo, eu ordeno que deixe e nunca mais entre nesse menino. O espírito gritou, agitou-se violentamente e saiu. O menino ficou no chão ali, jogado como morto, ao ponto de muitos dizerem, ele morreu. Não, o espírito foi embora, mas ele morreu. Mas Jesus tomou-o pela mão e o levantou, e ele ficou em pé. Queridos, olha que texto maravilhoso, riquíssimo. Jesus não somente gera, produz libertação em nós, mas ele segura nas nossas mãos, ele nos levanta, ele nos coloca em pé. Colocar em pé aqui significa uma posição de honra, uma posição de vitória, uma posição de triunfo. É isso que ele quer fazer na vida do seu filho, da sua filha, na sua família, na sua esposa, no seu esposo. É isso que ele quer fazer, colocar-nos em pé para vivermos essa vida abundante. Eu quero orar com você, antes porém eu quero encorajar você a mandar o seu e-mail, como é que você tem recebido esse nosso projeto, esse nosso programa. Você pode enviar para abatv@aba.org.br. Você pode acessar e compartilhar o nosso facebook.com/aigrejaemsuacasa, tudo junto, e também o nosso site www.aba.org.br. Vamos orar. Pai, obrigado. Obrigado porque em Cristo Jesus nós temos a fonte de todo o poder, de toda a solução, de todo o consolo. Nesta hora, Pai, usando a autoridade de Cristo Jesus, eu libero uma palavra de vitória, uma palavra de libertação, uma palavra de triunfo nesta casa, neste lar, nesse pai que está aflito, nessa mãe que está aflita, sobre o seu filho, sobre a sua filha. Nós liberamos agora e declaramos, espírito imundo, saia e nunca mais volte nessa casa. Nunca mais volte nesse lar. Pai, nós declaramos a sua paz. Nós declaramos que o Senhor está colocando esse filho, essa filha em pé. Esse homem, essa mulher, esse pai, essa mãe em pé. Nós declaramos o consolo do Senhor. Nós declaramos a vitória do Senhor, o triunfo do Senhor. Em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Se Deus permitir, então, voltaremos na próxima semana. O nosso desejo é que você permaneça na graça e na paz de Cristo Jesus. Amém.